god of the boxes <sighs> yes it is me again petiota and today today is the day that we all be waiting for today is the day that we've been hoping for for you to show all the strength that the god of the boxes have Please, Almighty, God of the boxes, bless all these boxes, and show all the subscribers that you can be generous to those that believe you. God of the boxes, today, today is the day that we show them all. Please, bless these boxes. We have a lot of boxes today. Bless them all. glória Amém. Galera, hoje não tem nem intro. Acho que é o primeiro vídeo que eu faço aqui que eu faço sem intro. Isso daqui é, é o primeiro vídeo em mil e não sei quantos vídeos que a gente já tem aqui no canal, que a gente vai, que a gente começa o vídeo sem uma intro. E caramba, esse dia chegou que a gente vai abrir essa quantidade de caixa, que eu não tô nem acreditando. A gente tem 88 caixas para abrir. Primeiro eu tenho que agradecer a um inscrito aqui do canal que se chama Itsuda. Ele me mandou 50 caixas, galera, pra gente abrir aqui together. Então o vídeo de hoje, é... a gente deve muito ao Itsuda. Eu não sei se eu posso falar teu nome, então eu vou te chamar pelo seu nick. Muito obrigado, Itsuda. Se vocês puderem aí botar aí embaixo, galera, um hashtag obrigado, Itsuda, hashtag thank you, Itsuda, alguma coisinha. Assim é It, I, T, Suda, S-U-D-A. Se vocês puderem botar aí, vai ser maneiro pra caramba. E as outras caixas a gente, pô. A gente fez como? Ah, a gente foi lá e. <laughs> Mas então, eu tô muito animado pra abrir essas caixas. São 88 fucking caixas, amigo. 88 fucking caixas. É muita caixa para abrir. Eu não tô nem acreditando. E eu não posso enrolar. Eu não posso enrolar aqui muito. A gente tem que começar a abrir logo. Porque esse vídeo aqui provavelmente vai ficar longo pra caramba. E eu espero realmente que a reza vocês sabem. para quem é novo aqui no canal, eu geralmente abro as caixas em inglês. Mas eu também abro em português. E quando a gente faz isso, a reza é invertida. Se eu tô abrindo as caixas em português, a reza é em inglês. Se eu tô abrindo as caixas em inglês, a reza é em português. E a gente tá tentando explorar outros territórios aí. A gente pode abrir as caixas em alemão. Ou eu sei que, eu só não posso fazer reza em alemão que eu não consigo. A gente pode abrir em espanhol aí também, mas eu não sei como é que vai ficar a reza. Eu não vou rezar. Mas é isso aí Eu não vou abrir a, a, as caixas da maneira normal, tradicional. A gente sempre abre de 10 em 10. E eu, eu a gente, pô, fecha o olho, a gente faz toda aquela zoeira aqui. Só que não vai dar pra fazer isso, porque são 88 caixas. Se a gente fizer isso, a gente vai fazer um vídeo de mais ou menos 3 horas. Tá? Então, você... vocês estão preparados? Vocês estão preparados? Não sei se vocês estão preparados, amigo. Eu não sei se vocês estão preparados. Seguinte, eu quero que vocês botem aí embaixo. Quantas skins você acha... vocês acham que a gente vai tirar nesse abrindo as caixas? Quantas quantas skins da... do evento vocês acham que a gente vai tirar? Pausa esse vídeo e bota aí embaixo. Eu não sei quantas skins tem, mas eu acredito que tenha. Pô, a gente, será que eu tenho que ver? V vamos fazer uma olhar, Vou olhar rapidamente aqui. Ana não, Bastion tem, Diva não, Genji tem um. Então, duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Dez skins. Os outros aqui não tem. Acredito eu que sejam dez. Eu tô contando aqui rapidamente. Eu deveria ter visto isso antes, mas eu não vi. Isso veio na minha cabeça agora. Eu acredito. Que dessas 88 caixas a gente vai tirar pelo menos sete lendárias. sete lendárias, não, sete skins do evento. Eu acredito nisso, eu acredito no poder dos deuses das caixas. Eu não sei vocês. Então, pausa aí e bota um número. Bota um número. Mas não vale, não vale ver o vídeo e postar depois o um número, tá? Que eu sei que tem uns safadinhos desses que são safados. Vamos lá, galera. Vamos abrir essas caixas aqui together. Uf, 7. Eu disse 7. A primeira caixa. Maluco, eu não sei se eu fecho o olho ou se eu abro o olho. Eu vou tentar abrir rápido. Eu não consigo abrir caixas rápido. A última vez que eu abri 40 e algumas caixas foi um sacrifício pra caramba e eu espero que não tenha vazado uma Manu de número aqui agora. Vamos lá! Deuses das caixas, please, God of the Boxes, caixa número 88, essa aqui eu tenho que fechar o olho. Ai meu Deus! Quantas repetidas? Nossa, muito barulho! Veio 50 de gold, um spray da Oriça, pose de vitória do McCree. E um spray de todos os heróis Vamos lá, caixa 87 Não dá, maluco, eu tenho que ficar com o olho aberto Não tem jeito assim. Caixa... Não A gente... I'm sorry Eu sei, I'm sorry, eu sei Eu tô com os olhos abertos Mas não dá, não dá, deuses das caixas Tem que ser com o olho aberto Spray do Zenata que vamos resolver isso à moda antiga Ó, oh, ficou maneiro, hein, a fala Essa fala que a gente já viu já É ícone jogador de, de Orn E um spray da Ana Maneiro também Vamos lá, 86 Porra, caraca, não faz isso com. Blizzard Blizzard, please. É, um spray do Torbjorn, a visual do Lúcio miado, e um spray do Genji, e um ícone de jogador de todos os heróis, que é o bichinho doidrinho lá, e é do evento esse daí, viu? Ele tá bolado, ele tá com a carinha me... nervosa ali. Caraca, três repetidas, cara. Spray do Reaper. Spray do Reaper, fala, boa. Do... Olhos. Ninguém sai. Isso daqui deu um rebuliço lascado da última vez, né? Quando eu fiz o, o review do evento, vocês vieram falar comigo, falando que isso aqui é um meme de algum lugar que eu não faço a menor ideia. Tá bom, é um meme, galera. Eu não sei todos os memes. Eu não conheço muitos memes. Eu conheço poucos memes. É, então, peguem leve comigo quando eu não, não souber de um meme. É, ícone de jogador do Winston. Feliz aniversário! Feliz aniversário! Vou <laughs> demorar muito se eu ficar abrindo isso aqui. Oh yeah! Ele não é repetido, acho. Pelo barulho não é repetido. Tá bom, tá bom, veio Tá bom, tô feliz, achei que era do evento, mas tá bom, a gente não tem, não é repetida, meu Deus do céu! Ah, a gente vai ter estreia pra caraca pra fazer! Oh yeah! Caraca, demoníaca, uma skin lendária. A gente tem a diabólica, não é isso que a gente tem? Dela, e a gente pegou a outra agora dela Maneiríssima também, cara E eu uso a versão, a outra versão dela Que é a versão que eu gosto da Mercy é... Visual do Torbjorn mais noodles. mais noodles E um spray do McCree, vamos lá, mais uma caixa Oh yes, roxo Beleza, não é repetido Pegamos aqui a pose de vitória do Gend. eu Vou equipar A gente tem aqui, ele fica com, em modo rage. Então vamos deixar a que tá ali, a que a gente já tem. Um spray do Bastion e uma pose de vitória das áreas. Vamos lá, caixa número 82, Jesus Christ. Mais uma roxa. Essa skin tá legal do Thor, hein, cara. Pose de vitória da Sombra, spray do McCree. Maneira esse visual, hein, galera. Branquinho. Pô, gostei, hein, cara. E uma pose de vitória do McCree. Oh boy! Deus do céu. O coração chega a ficar aflito. O que que veio? Yes! A gente pegou a primeira skin do evento, cara! Caraca! E veio Torb, cara. É pra eu virar main Torb de vez, cara. Puta que se eu fizer aquela votação de vocês escolherem a minha próxima arma dourada, vai dar Torbjorn? Certeza, amigo. Certeza absoluta. Eu não posso equipar as skins agora, porque agora eu vou gravar as partidas competitivas que vocês vão ver antes desse vídeo. Então eu não vou colocar ela. Porque senão eu vou me esquecer disso aqui Então, vou deixar ele aqui 150 de Gold Um Spray do Zenhata E, putz, querila cara, ficou... Tá maneira, cara Ela tá maneira também Com ela brilhando assim, ficou maneira Ah, não acredito que tirou uma Pelo menos uma já veio, cara Vamos lá, caixa número 80, galera Roxa Porra, veio o negócio do soldado Não aguento tirar coisa do soldado Spray do soldado Ah, é a nova Pô, legal, cara. Não, aguento sim, pô. Cadê? Flexões. Ué. Eu tô te vendo. Vou colocar isso aqui, beleza. Nossa, a Neguinho tá sacaneando muito. Eu vi agora, antes de eu começar a gravar, eu vi no Twitter. É. O pessoal tá dando um slip d'ardo, né? Dá o um sleep com a Ana. Aí o cara fica caindo no chão e tem uma foto do Reaper caído no chão. E o soldado fazendo esse movimento de flexão em cima do. Eu não sei o que eles estavam insinuando ali, tá? É um visual do Ai, Você está bem Ai! Vem! Oh meu Deus! Blizzard! <laughs> just... Thank you, God of the Boxes! Please, oh fuck yes! Pegamos a skin dela já de cara! Caio Messias se fudeu! Puta que pariu! eu tenho family friendly, patriota! Family friendly não posso falar palavrão! Ai, eu quero equipar tudo, cara. Eu quero equipar tudo. Galera, as gameplays vão começar a sair a partir com as skins novas a partir de terça-feira, tá? Porque eu já tenho vídeo, até eu tenho um vídeo já para amanhã já. Ai, meu Deus do céu. Pegamos ela, cara. Ela tá muito maneira também, cara. Ela tá muito maneira. 50 de gold, skin da Mercy. Meu Deus, caraca, eu tô feliz pra caralho. Tem ideia. Eu nunca aprendi a errar. Eu nunca aprendi a errar. E um, um ícone de jogador do, do, do Hanzo. Ah, cara, eu tô que eu tô relaxado já. Ah, é muita emoção, é muita emoção para um Patriot só. Pode trazer mais. Pode trazer mais. É o um ícone de jogador de todos os jogadores. Que é isso aqui? É um, é um robô, né? Um spray da Fa, da Ana, que é da Fara, né? E beleza. Vamos lá. 70... e eu não sei qual é o número. Azul, calma, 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 calma. Pô, mandar, pô, mandar. Não para não, não para não. Eu não faço milagres. É. Bom, às vezes. Eu não faço milagres. Bom, às vezes. Às vezes, né? Isso daqui, é, falaram que é um complemento da da skin do do, do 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 Roadhog que ele tá na moto, mas eu acho que não é isso não, galera. Porque tem a fumacinha saindo aqui atrás. Acho que realmente é um foguete. Uh, visual do, do Junkrat e uma spray da Widowmaker. Caixa número 76. Cara, eu vou ter que acelerar. Não vai dar. Senão vai demorar muito, galera. Eu vou ver Eu vou ver só o que não é repetido. Ou eu, eu posso falar sem clicar. Normalmente não dá, maluco. Vamos lá. ícone de jogador da Tracer. Eu, eu não consigo, cara. Fluido como a água. Fluido como a água. Visual da Fara e um spray da Simetra. Eu não consigo não clicar. É muito difícil. Não dá. É muito costume. Oh, meu Deus, não faz isso, não faz isso. Sempre, ó, oh, quem não sabe, sempre vem um item do evento. Sempre vai vir, tá? Nunca deixa de vir um item. Então veio aqui agora um ícone de jogador da Mercy, um spray da Diva, um ícone de jogador da, da Mercy também, de novo, e um spray da, da, da Willowmaker. Manda, pode mandar, vem, vem, vem. Deixa, não, deixa, não deixa o hype cair, não deixa o hype cair. Opa, veio coisa da deusa. Uh, pegamos um spray do Reinhardt, uma pose de vitória da deusa, um, um spray do Lúcio e uma pose de vitória da Zarya. Flexão, beleza. Caixa número 73, God of Boxes, manda pra nós. Oh, fuck, esse Gold. E veio o skin do, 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 do coitão, a terceira skin que a gente tira. Beleza, cara, terceira skin do evento, setor nulo do Bastion. Eu vou te falar que as cores ficaram bem legais. Eu curti a Vera. Só que eu tô com um pouco de medo disso daqui, desse boneco aqui. Porque no evento que eles criaram agora, vocês viram lá o insurreição? Eu já fiz no modo legendário lá. É legendário ou lendário? Eu não sei. Acho que é legendário. É difícil. Pra caraca, o Baixo, amigo. É muito difícil. Bom, Ulala da Widowmaker é 500 de gold. E olha, rapaz, um ícone de jogador do Gend, cara. Vieram dois, dois itens do evento. Vamos lá, caixa número 72. Já está na 72 ainda, tem muita caixa, cara. Meu Deus do céu. Uh! Vamos lá, vou tentar abrir 10 caixas pelo menos, só vendo o que, que não é da. Opa! Vocês sabem o porquê dessa cara, vocês sabem. Fala da deusa. Uh, um spray do Zenata que eu fiquei impressionado, que eu achei muito maneiro que a gente vê. A parte de trás do rosto dele e duas repetidas aqui. Vamos lá. A gente tem que acelerar, tem que acelerar, patriota. Não tem jeito, é muita coisa, é muita coisa. Uh, tudo repetido, mas isso eu quero ver. Ah, a gente já tirou. Putz, a gente tirou a terceira vez que a gente Erro. tira isso daí. Divisão por zero. Erro, divisão por zero. Vamos lá, fala da ouriça. Opa, mais roxo vem. Gold roxo, beleza, não tem problema. Dois, dois ícones. Ó. Isso daqui que vocês falaram, ó. O spray do Roadhog. Que vocês tinham falado que combina junto com o do Junkrat. Que era, tipo, pra acoplar aqui. Mas não é. Não é, é diferente. Uh, 150 de Gold e um spray do Lúcio. Beleza. A gente conseguiu os sprays deles, cara. Isso também é importante. Eu queria conseguir os sprays. Uh, ícone de jogador do Rainheart do evento. 50 de Gold e duas repetidas. Dois sprays repetidos. Vamos, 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 vamos. vamos. Eu sei, eu sei, das cartas, vocês não estão muito satisfeitos que eu estou ruxando o negócio, mas eu preciso ruxar. É. Ícone de jogador do Torbjorn. Um spray do Reaper. Esplêndido. Esplêndido. Fala da Simetra. Mais uma caixinha. Manda, manda, manda uma lendária. Manda. Por favor, Gage. Gage Tracer. É, fala da Ana. Ah, então é isso que significa a fala dela? Tá escrito aqui. A Blizzard! Eu tô tentando ser family friend e vocês colocam um negócio desse na tela, aí vocês quebram a firma. Tô brincando, tá? Pode botar, não tem problema. Jamais. É o que? Segundo melhor jamais. Segundo melhor jamais, e ele é repetido. Putz, parou de vir, agendada Veio um monte de coisa. Começou a vir repetido. Ah, o ícone de jogador da oriça, bolada. E a máscara do Torbjorn seria? É, acho que é. Caixa número 65, vem vem, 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 lendária, vem lendária Pelo menos roxa, pô, tá de sacanagem, tá pra vir, hein Tudo repetido, galera, mas tá pra vir, ó Veio a terceira vez que a gente tira ele já, o ícone de jogador do Genji Eu acho que é nessa, hein Gente, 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 hum. Duas repetidas uh, Setor nulo, um... o que que é isso? Um spray? Um spray, um setor nulo E o ícone de jogador de todos os heróis Beleza. Oh! Não é repetido. Putz cara. Caraca! Essa skin é feia. Ah, caraca, malandro, meu Deus, eu desculpa quem gosta dessa skin, mas eu acho ela feia demais. Demais! Ele fica com cara de bobo! O robô de madeira, cara, do Bastion. Se eu não me engano, a gente tinha isso daí no beta. Aí, acabou que resetou depois, né? E uma fala muito, muito entusiasmada mesmo do Bastion, cara. Muito legal essa fala, viu? Putz grila. Vamos lá, caixa número 62. 150. 100, 150. Um, um bagulho raro. Uh, ícone de jogador do McCree e... Ah... Não, calma aí. Isso é um emote? Vamos equipar. Um... Vem do evento, vem de evento. De novo veio o negócio do evento, mas não repetido, né? Por Limpe favor. Seus olhos. Limpe seus olhos. Veio de novo ele na flexão. Bora, caixa número 60. Meu Deus, a caixa é caixa demais, cara. muita caixa pra abrir. Meu Deus. Uh, spray da May. Sou a rainha dos foguetes. Sou a rainha dos foguetes. Uma fala da Fara do evento. E tiramos repetido também de novo o Roadhog ali. Spray. Não, não faz isso, cara. Ícone de jogador do evento, setor nulo de todos os heróis. Beleza. Pô, cadê, cadê, cadê? Manda mais lendária, pô, manda mais lendária. É, spray do mecri treino de pontaria. Tá dando uma treinada, tá dando uma treinada. É, nessa bem, nessa bem. Ai, veio roxo, foi quase, foi na trave. Mas vem do evento, por favor. Não, não veio do evento, mas veio uma fala do evento da Sombra. Não seja covarde. Não seja covarde Ué? What? A gente não tem essa animação? Hum Caixa número 56 Vamos ver as animações do, do... Oh boy Ah não, aí também não Tá de brincadeira com o My Face Family friendly patriota, family friendly, sem palavrão mas... Meu Deus do céu Não não, eu tô, eu tô me vendo aqui que nem o David Jones, cara Ele tirou um monte de... Tirou sei lá quantas vezes a Mercy Caraca, spray da Tracer, da deusa Quanto uh, de gold, 150 de gold Veio o Torbjorn de novo, mano Pelo amor de Deus, beleza, um Blizzard, caralho Não faz isso comigo, cara Putz grila, aí um ícone de jogador De todos os heróis Ah, Torbjorn, Torbjorn, cara rosto vem rosto do evento Roxo do evento, Roxo do evento Isso, Roxo do evento oh, A mulher! Claro! Limpando os vamos nada. Vai ser, ó. Vou fazer a play of the game e vou puxar Hakei esse negócio. Hackeiem o planeta. 54. Oh! Uma repetida bem no canto direito. Ah, não. Não foi bem no canto direito. Foi. mãe. Man... Tô zen. Zen, calma, veio três itens Branco do evento, cara. Veio. Ah, spray do Winston, que tá muito legal esse spray, cara. Eu vou colocar na lateral aqui. Eu achei muito maneiro. Eu me amarro no Winston. Ah, mano, porra. não tô acreditando. Eu sei, eu sei, mas você tá muito legal, você tá bonita. você tá Eu sei disso, mas. Pelo amor de Deus, não vem de novo! vi todos os ícones de tudo do evento, cara. Agora que foi legal só que, que doideira. Temos o, o spray do Hanzo, que o DJ falou que era a meia. <laughs> Uma espécie de exemplar. Uma espécie de exemplar. Winston Bigodones caixa número 53. Tudo azul, tudo de vento, é isso mesmo? Tudo repetido, cara. Nossa, e é 50 de gold. Meu Deus do céu. Caixa número 52. Vambora, galera. A gente tem que acelerar o passe. Certinho, fala do evento e um visual novo do Reaper. E o gold da gente tá como? Subindo. Pô, não, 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 não. Manda, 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 manda. Dois, dois do evento: a Widowmaker no casamento dela com, com o marido que ela matou lá, sei lá. E. O fantasma está assistindo. O fantasma está assistindo. Fala da Ana do evento e agora qual é a lendária que tá vindo aí? Me fala, eu quero saber qual é a lendária que tá vindo. Oh, meu Deus, o que ah não, tá tudo repetido. Porra, Torbion! Não é possível! Caralho, mano! Porra, para de vir, Torb! Para de vir, Torb! Pelo amor. Pelo de Deus, não é. God of the boxes, please! No more Torb! No more Torb! Chega de Torb, cara! Não é possível, desgraça, morre! Morre! Blizzard, tira o Torbion do jogo durante um tempo e deixa eu abrir minhas caixas, cara! Veio de novo ele, se tornou nulo, por que, que não veio outro? Veio um rehat, cara. Você devia se cuidar mais. Eu sei que eu devia me cuidar mais, Mercy, mas não dá. Fica vindo o no o tempo inteiro. Não dá, mano. Pô! Caixa número 49, cara. Lembra é vim, mano? Pô, de vitória da meta. Eu quero jogar com alguém de novo, cara. Vem! <laughs> Tudo repetido, então já vai. Já vai outro no embalo. 47. Tudo. Vem, vem o Reinhardt, vem o Reinhard. Opa, opa, opa. Claro. Equipadíssimo. Já de cara. Pum. Nem. nem. Eu sei que a gente acabou de trocar a nossa. A nossa é, como é que é o nome isso aqui? Apresentação de destaque. A animação de destaque, a gente acabou de trocar por aquela que ele solta os dois orbs, um em cada mão. Só que vamos usar essa daí também durante um tempo. Claro, já vamos equipar também. Na hora. Eu, eu quero pegar. Eu falei para vocês que eu quero colecionar todas as, as emotes dos personagens que eles ficam sentados. Ah, uh, e pegamos um spray da Orissa. Bora. Vibe positiva 46. Car... Caraca, esse vídeo deve tá muito longo, cara. Né? Uh, Reinhardt, reinharte. Não, soldado! Caraca! Eu tenho certeza de que há uma explicação lógica e científica para isso. Caraca, que fala longa? O uh, visual do soldado que a gente usou durante muito tempo durante o beta. cura se Vivo ou morto? Hum. É, 45, caixa de 45. Lendária, Blizzard, lendária, Blizzard! Vocês estão fazendo errado! Opa, pose de vitória do Lúcio novinha, fresh, claro, vamos pegar ela porque ela tá muito Já legal. Acabou? Já acabou? A gente tira toda hora a gente tira essa fala e pegamos um spray do Winston. Vamos lá, vamos lá. Chegamos na metade. Fácil, fácil. É. Pose de vitória do. do. do Lúcio. O mundo sempre precisa de novos heróis. <laughs> Bora. Roxa, Rainhart, Rainhart. Oh, Para de vir coisa repetida, pelo amor de Deus. Spray da, do, da Mercy. 42. Não é possível. Para de vir repetido. Só veio aqui, posa de vitória do Winston com o Peanut Butter dele, a manteiga de amendoim. É manteiga, tem gente que fala manteiga de amendoim, tem gente que fala pasta de amendoim. Reinhardt! por veio o Reinhardt, cara. Beleza, beleza. Pelo menos veio o Reinhardt, cara. tá preocupado que não ia vir também. Uh, spray da sombra, skin nova do Reinhardt do evento, boladão, nervoso pra caramba. Que tá muito legal. Eu curti a Vera essa armadura dele, da forma como tá. É a armadura padrão dele, né? A clássica. Só que com as cores do Overwatch Origins. É... Origi... Origins ou Origins? Bom. Uh... Spray de todos os heróis. É isso? É. Eita! Deixa eu dar uma olhada de novo nele. Ele tá muito legal, cara. Eu curti a Vera. Bora, vai, não tem tempo. 44. Gend! Gend! Gend, Gand, Gand! Ah, não! 150 de gold. E um spray. Um spray não, uma pose de vitória do Reaper. Isso aqui. E veio ela de novo, eu não acredito. Não quarta vez que a gente tira essa, essa emote. Chega! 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 Dessa emote. Roxo, quem é que vai vir, roxo? Ah tá, eu já achei que ia vir um negócio. Eu já ia dar um Nerd Rage aqui agora, cara. Pô, eu tava preparando o Nerd Rage. Eu tava vindo para trás para voltar já no Nerd Rage. Ó. Chamou pro fight. Deixa eu equipar aqui na lateral. E 50 de gold. Caixa número 38. Meu Deus, meu Deus. Galera, vibe positiva. Vai, vibe, vibe positiva. Opa! Pegamos uma skin legal do, do Junkrat aqui. Torrado. Essa skin eu acho legal. Beleza, beleza, beleza. Vamos lá, galera. Vai vibe positiva. Vibe, manda vibe. Eu tô sentindo. Manda vibe. Please. Uh, veio tudo repetido. Meu Deus do céu. Tudo, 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 tudo repetido. Cruzes. Opa, opa, é o alguém é é é Desse lado não tem nada repetido. With the maker! Caraca, pegou uma Uh! Carato! With make, rapaz! We don't make você senta roxa mesmo, vou te falar barate, você, velho. Vou te falar. Eu não posso equipar, cara, agora que senão eu vou acabar picando esses negócios sem querer nas próximas competitivas. Não dá agora, não dá! Ai meu Deus do céu! Spray do soldado, mas eu, eu vou jogar um pouquinho com essas skins novas aí que eu tirar agora sem assim, tá gravando. Vocês vão acabar vendo os spoilers, vocês que caem nas partidas comigo. Pô, tá muito legal essa Widow, cara. Tá muito legal. E eu vi lá o Golat jogando com a arma dourada dela. Nossa senhora, ficou show de bola. Caixa número 35, Dedos das Caixas. Muito obrigado. Meu Deus do céu. Meu Deus. Número 34, caixa 34. Para de vir tudo repetido, pelo amor de Deus. Vem mais coisas únicas do evento. Mesmo que seja branca. Boop. Pô, foi um clone hard da, da. fala da. da sombra. Eu tô bugando, eu tô bugando. É muita caixa, galera. Aqui, ó. Tremedeira, tremedeira, que vem essa lendária. Não veio, não vem, não, não veio. Opa! Veio spray das áreas do evento. Beleza. Manda, manda, manda três, seria o Gend, junto na mesma caixa. Nossa, veio o Gend, mas não veio o Gend que eu queria. <laughs> Spray do oriça, que a do evento. Paz abençoe a todos. Que a paz abençoe a todos, é isso? Que a paz ah, abençoe. abençoe a todos. Beleza, vamos lá, caixa número 31. Ótimo, chegamos finalmente. Meu Deus do céu. Nossa, eu não aguento mais tirar esse, play, esse ícone do jogador. Ah, FK, vocês sabem o ah, que, que significa FK, né? A FK é Away From The Keyboard Você está fora do teu teclado uh, Spray da Orisa Tudo repetido mais uma vez, Blizzard Caramba, 29, caixa número 29 Vem, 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 vem Roxa, o que, que vem de roxo do evento? Veio do Torb Animação de destaque equipadona. <laughs> Ele com o filhinho dele ali, todo na lateral. Maneiro, cara. É meu bebê o nome. Muito legal, cara, essa animação de destaque. 150 de gold e o resto é repetido. Caixa número 28. Vem coisa do evento. Vem bastante coisa do evento. Pegamos um spray da Fara. Cara, acho que a gente vai conseguir juntar todos os sprays, viu, galera? Uh, dela treino de pontaria também, que nenhuma cri tá treina a pontaria. Cadê a lendária, mano? Manda a lendária. Cadê o Gend? Pelo amor de Com Deus. Jeito vai. Com jeito vai. Essa vem a deusa. Manda a deusa, Blizzard. Manda a deusa. Ela, isso, isso. Ela tá o quê? Na esquerda? Tô ouvindo direito? Na esquerda? Nossa, ela tá na direita, mas não era o que eu queria. Meu Deus do céu, cara. A gente tirou isso aqui no último abrir nas caixas. Não estou ficando mais jovem. Não estou ficando mais jovem. Caramba. Caramba. Eu adoraria ficar e bater papo. Eu só adoraria. Que não. Eu adoraria ficar e bater papo, só que não. Acho que foi essa daí que eu cortei, não foi? Que <laughs> se reclamaram, o cara reclamando. Bora. Caixa número 24. Opa. Ela não é repetida. Galera, ela não é repetida. Ela é repetida. Foi a única que veio repetida foi isso daí. Não eu achei que não tinha feito barulho ali, cara. Não faz barulho quando vem lendária repetida? Não é possível, cara. Não, para de vir repetida e vem coisa do vento. Suas emoções se tornam vulneráveis. Suas emoções se tornam vulneráveis. longa viagem de mil milhas inicia-se com o um movimento de um pé. Caraca, outra fala enorme dele, não, cria A gente já fez a estreia de você já. Eu odeio essa skin. <laughs> Caixa número 23. Ai, ah, falta poucas caixas, cara. Eu tô, eu tô ficando preocupado. Ah, fala do evento dela e 50 de gold. Caixa número 22. Ah. Tudo repetido, cara. Tudo repetido. Oh, meu Deus. Ela é repetida. Veio Gold, cara, veio Gold! Não quero Gold, eu quero skin! Fala do Bastion Spray do... Nossa, queimou uma. Queimou uma lendária com Gold de novo, cara. Duas lendárias já com gold, beleza Não! Aí, obrigado, thank, thank, thank you. Agora eu fico mais tranquilo. Não, tá tudo repetido. Opa! Fuck yeah! Yes, McCree, cara! E olha o, o que eu falei para vocês, ó. Vai parar de mexer aqui embaixo o bagulhinho dele, o desespero. Aí você mexe, olha, dá uma mexidinha. Se você balançar ele, ó. Você girar ele, Foi. E gira o da arma também ou não? Ele tem uma arma. Não sei onde é que tá o da arma que eu não tô conseguindo chegar. Tá pra trás, não gira não. Nossa, pegamos o McCree, cara. Caraca, esse McCree tá show de bola, malandro. Muito maneiro, cara. Muito maneiro mesmo. Yes! Cara, falta pouquíssimas skins, cara. Falta só eles dois, cara. São os dois que eu mais quero. Por favor, não. Não. Blizzard, caixa número 18. Poxa. Reinhardt mais uma vez. Tudo repetido. Caixa número 17, please. Não. Vou destruir você. Vou destruir você. Caixa número 16. Tracer, onde é que está você? Opa, pegamos a da Mei também. Aí, beleza. Um ícone de jogador da ourissa e um spray da mercy. Vamos ver a fala da Deus não. A voz é. Poxa, cara. É da venta, pelo menos. Não. Tudo repetido mais uma vez. Caraca, 14 caixas só, cara. Não, vem, vem lendária. Lendária, meu Deus. 150 de gold. Lendária, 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 lendária. Lendária. God of the Boxes, Legendary. No! Opa, pegamos o, o emote dela que é maneiro pra caramba. Eu não sei qual que tá. É, vou usar esse aqui mesmo. Caixa número 12. Caixa número 12. Please, got of the boxes. Ah! Que isso, não veio, veio um spray da May. Caramba, cara, falta pouquíssima, caixa número 11. gente das Arábias de novo, cara. Meu Deus do céu, cara. Quem das. Eu nunca achei que eu ia tirar o Gente das Arábias, cara, que é uma skin que eu gosto. Veio de novo a animação de destaque. Caixa número 10. Tá queimando as lendárias que a gente tira com isso, cara. Isso é impressionante. Não, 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 nada. Todo homem precisa de regras. Todo homem precisa de regras. Caraca, cara. Ai, falta pouquíssimo. A caixa número 8, vem. Ai, caraca, cara. Opa. Essa skin dele é bonitona, cara, a do Reaper. Eu acho ela bonita pra caramba, essa skin aqui. Muito bonita mesmo iradíssima, ela é muito irada eu vejo bastante gente que gosta dessa aqui, cara ao invés de usar qualquer lendária com o Reaper IMPACTIVEL eu acho muito engraçado ele falando isso, cara caixa número 7 caralho, não vai vir a Tracer, cara não vai vir a Tracer e o Genji, não tô acreditando nisso acho que são as únicas que faltam, cara caixa número 6 Caraca, Reinhardt, chega! Eu sei que eu pedi para você vir, mas tá vindo com muito delay o resto, viu? Spray do McCree e um Spray do Roadhog. Vamos lá, caixa número 5, essas daqui eu vou abrir com mais calma. Últimas caixas, caixa número 5. Vem. Poder dos deuses das caixas. aias ah, yes! Ah! Ah, veio mais uma. Essa daqui que eu achei mais irada das duas, cara. Ele tá sem barba. Fica muito diferente ele sem barba. Caraca. Mentorbe. Patriota Mentorbe. Meu Deus do céu. A caixinha de ferramenta caída aqui. Muito maneira essa skin também, cara. Caramba, cara. Nem acredito que veio, cara. Spray do Roadhog. E 50 de gold. Uh. Manda mais uma lendária, please. Manda mais lendária, Nossa Senhora! Uhum. Tudo repetido. Tudo repetido. <laughs> Espreidoriça, galera. É agora. Momentos finais. Duas caixas. A gente tem duas caixas. Uhum. Vai. Caixa número 2. Caixa número 2. Meu Deus. Fala do Hanzo. A beleza na simplicidade. É, eu sei, Hanzo. Cadê a skin? Ah, spray da Widowmaker. Meu Deus. A última caixa, galera. Foram 88 caixas. Caixa número 1, um, caixa número 88. Não sei. Ah, última caixa. Vem, minha lendária. Por favor. Por favor. Por favor. Essa caixa, cara, viu mal pra caramba. Acabou-se. Caraca, 88 caixas, amigo. 88 caixas. A gente pegou Bastion. Pegamos. É. McCree. Pegamos Mercy. Então é. 1, 2, 3. Faltou. 4, 5, 6. 7. É isso mesmo? Foram 7? Eu acertei? Eu, eu acertei mesmo? Não, mentira. Eu acertei. Foram 7 skins do evento. Fora as outras que a gente conseguiu. Não tem mais nada. Baixo. Baixo. É isso mesmo. A oriça não veio. Eram 10 no total, né? 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Nove... Não, calma aí. Eu fiz uma conta errada. Alguém que eu não conto. Uma? Por que que eu falei que era 10 no início? Uma. Eu tô. O Genji. É, tô passando reta do Genji, o animal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A gente conseguiu 7 skins de 10. Faltaram três e das três, duas que eu mais queria. A gente não pegou a Ouriça também, né? Que tá muito maneira também. Parece uma vaca. Caraca, cara. Eu não tô acreditando que ele não veio, cara. Eu queria muito começar a jogar com ele agora já, cara. Caraca, meu Deus do céu, cara. Porque eu não vou... Não vale a pena comprar agora no início do evento. Mas já é garantido que eu vou completar todas as skins. Porque eu tenho mais de 9 mil. Eu preciso de 9 mil pra fechar. Então é... Genji, 3 mil. Oriça, 3 mil. Então dá 6. E Tracer. Acho que são essas todas as skins. Mais 3 mil. 9 mil. E a gente fecha totalmente os, o, o, as skins do evento. Ai, caraca, foi muita caixa, galera. Foi muita caixa. Eu não tô acreditando até agora que a gente não tirou o Genji nem a Tracer. Cara, nenhum dos dois que eu mais quero. São os que eu mais queria no evento e a gente não tirou em 88 fucking caixas. Meu Deus do céu. Mas... Bom, galera, é isso daí, eu espero que vocês tenham gostado, esse vídeo está extremamente longo, eu tentei abrir o mais rápido possível, mas vocês sabem que aqui eu sou cheio de cacuete, cheio de mania pra abrir as caixas, mas foi maneiro, foi uma adrenalina muito grande, eu tenho até que dar uma deitada agora, que o coração tá como? Uf, cansado aqui, o coração ficou meio suado, tá tudo, tudo zoado o coração aqui, mas é isso daí, espero que vocês tenham gostado, mais uma vez, muito obrigado, Tsuda, pelas 50 caixas, e galera... Se vocês quiserem mandar caixa, pode mandar caixa pra mim. Pode mandar caixa pra mim. Pode mandar, mandar lá pro meu e-mail, lá né? kingpatriota.com, em vai mandar, vai mandar. Pode mandar o que vocês quiserem aí pra mim que tá trabalhando. Tá <laughs> mas ninguém é obrigado a fazer nada disso, tá? Vocês estarem aqui já é o suficiente pra mim. Então é isso daí. Deixa aí embaixo nos comentários se vocês gostaram das skins que a gente tirou. E Boy or Boy! Eu falei sete skins de 10 que a gente ia tirar, mas eu contava que ia vir alguém dia 3. Então eu deveria ter falado 8. Mas ia vir a Oriça, então eu tinha que falar no 9. Que aí pelo menos alguém de A3, se não um dos dois, ia vir. Então, eu quero saber, vocês acertaram? Eu vou, eu vou dar uma olhada nos comentários, nos palpites que vocês mandaram. Aí eu quero ver a maioria que acertou. Isso daí. Se inscreve no canal, se você ainda não é inscrito, não é perder nenhum vídeo. A gente se vê no fucking próximo episódio. Valeu. Falou.